Beleza, morcegos e morcegas da nossa League of Shadows, sejam muito bem-vindos ao nosso GTA do Milão, que vem pro canal todos os dias 4 horas da tarde e terça-feira, dia de Versus, tá bom? Eu tô meio zoado hoje. E galera, já que hoje é Versus, vamos fazer o Versus com os novos carros da DLC. O Assassin tá aqui comigo, fala aí. E aí, moce, aí galera, só vamos, rapaz. Vamos lá. Bom, ele achou esse serviço aí, que é Sniper versus novos carros da DLCs. A gente não sabe se o serviço é bacana, eu já não gostei porque cabe 8 pessoas, mas mesmo assim, vamos ver no que vai dar. Vamos, tipo, tá ligado? Não olha no que deu. Então deixa seu apoio, deixa seu like, e se você quiser fazer parte dessa galera linda demais aqui, entendeu? Essa galerinha, então participa, na verdade, bota pra me seguir lá no Azub e no Twitter, tá? Os links estão na descrição, porque esse vídeo está sendo gravado ao vivo. Ao vivo, maluco. Tá certo? Então, galera, só vamos lá. Vamos ver como é que vai estar. 10 mil likes, a galera tá pedindo. 10, 15, 50. Manda ver as biladas no like aí. Vamos ver onde a gente chega. Vamos dar almoço. Bora, partiu. Bom lá, galera, então, seguinte, cachoeira. Meu time tá o Assas, tá o Chablau e o Protela. Eu ia falar Profeta. No time adversário tem o Leandro, o Léo, o Vildomar e o Belly. Só do Chablau tá nossa equipe, já ganhamos, hein? Eita, pô. Tá com essa moral assim? Eu acho que tomara, né? Mostra a teta, rapaz. Se a gente ganhar, mostra a teta, beleza? Me lembra aí, Assassin. Não, que loucura. Beleza. Ó, galera, diferente das outros versos que eu sempre coloco duas rodadas, aqui eu coloquei três, porque tem, né, só 8 pessoas, então vamos ver. Eita, bom, eu não vou de carro, quer dizer, de moto de jeito nenhum, né? Porque. Tem a motinha nova aí, mas. Se bem que moto é difícil de acertar, mano. Você acha? Ah! Tem que ser 4 aqui, calma aí. Tem que ser 4? Romero Brito? What? Tem C4 aqui pra pegar. Não, não vai rodar. Ah, tem C4, beleza. Ai, galera, tem C4. Pega aqui, time, pega aqui. Tem C4, time. Isso, moço. Ah, agora a moto rolou, hein? Ah, mano, agora que acho que. É, vou tentar de carro, galera. Se ficar ruim, eu mando a motoca. Ó, mas. Deu ruim é só das costas. Ih, já furaram meu pneu, mano. Ih, rapaz, peraí. Deu ruim é só das costas que eles não te acertam, mano. Ô, eu tô com a granada errada aqui, mano. Olha isso, mano. Eles furaram os 4 pneus, cara. Sério? Então tá, ó, o Chablau tá vindo. Ô, é pra direita. O Assas voltando de ré. Vai, Chablau, entra. Bora, vai. Eu vou com outro carro. Ih, rapaz, loucura, os caras tão lá em cima, mano. Já vai virando pra direita, hein. Beleza. Ok, ó, oh, já levei um tiro ali, mano. Ai! Vou pegar esse cinzão que tem aqui. Ah, é um roxo. Nada de deslizar. Ah, é mina de proximidade essa. É, sim. Aqui. Proximidade, claro. Total. Ok. Ai, meu Deus, morri! Ih, rapaz. Os caras tão boladão na gente. E morreu. Ai, filhote. Estoura! Lá, estoura! Mostrou. Não. A mina não estourou, fi. Oh, nossa, que serviço bosta! Muito mal feita. Eita. Ai, tipo, eu tô matando um aqui, mano. Mano, eu subi, tá ligado? Eu jurei que, tipo, olha lá, é muito fácil matar. É mesmo, é? É molinho matar, mano. Eu achei que a rampa, ela ia voar por cima, tá ligado? Aí quando eu vi, não, eles bloquearam tudo. Você fica preso lá em cima. Não, tinha que ter uma passagem atrás, tá ligado? Não, mas aí agora eu vou de moto, velho, na moralzinha. Mas aqui moto também, né, velho? Nossa, muito fácil. É, pô, eu joguei mina de proximidade ali, mas também mina de proximidade é impossível de matar os caras. É só eles não ficarem perto. Não, mas eu joguei uma lá do lado dos caras, os caras passaram do lado e ela acho que ela não explodiu porque eu morri. Não, então, mas é isso que eu tô falando. Ah, você matou o BT. Demora um tempinho pra ela ativar. Então. Aí dá pro cara correr. Mesmo morto, você tá morto? Lógico que não. Ah, e mesmo morto, você matou o BT. Não, então, ela continua funcionando, só que. Assim que você joga, ela leva um tempinho, uns 2 segundos pra ativar. Entendi. Aí o cara consegue correr. Ah, ô Portela, tá GG, hein, cara. GG, Portela, vai lá, representa o time. É o Léo, cara. X1. Eita, pô. Começou errado, já deu medo já, falando esse parceiro aqui. Eu acho que já tá tudo no mesmo nível, na real. Não tá GG, não. Eu ia falar que o Léo não ia dar conta, mas depois que eu vi isso aí, já era. Não derrapa não, véi, por favor. Faz a... Olha só, mas que cara esperto, não é verdade? Ih, meu Deus do céu. Vai zigue-zague, não tá vai reto assim não, cara. Tá, abaixou a cabeça ele. No mesmo assim. Ih, vai, não tem velocidade. Vai. Já mas é. ele joga, consegue. Nossa, ele jogou no meio do bagulho, o cara tá no canto. Eita, mas. É, galera. Só tem mais uma, vamos lá. Já ele pegou, o pior que ele tá sem pneu ali, né? É, ué. Eita, agora lascou tudo. Vamos,
vamos. Cabeça, olha a cabeça. Ruim. Ai, meu Deus. Pega pela esquerda ali, velho. A rampa. Nossa, estourou de novo. Ei, já era. Estourou todos. Oh, miserentos. Ai. Ai, meu Deus. Ai, cabeça. Um abraço. Nossa, ele tá errando. Que isso, Léo? Eu falei, velho. São duas lontrinhas, um atrás do outro ali. Oh, essa da. Rapaz, até a rampinha da moto ali, que delícia, hein? É. Rapaz, o Léo conseguiu errar tudo, hein? Ele ainda pode atirar, ainda tem. Ai, meu Deus, sai! Sai daí, fi! Sai do carro, mano! Corre! Sai pulando! Meu Deus, que porcaria de missão, velho! Meu Deus! Aí, pega o Tyrus, vai! Ai, meu Deus, vai lá, todo mundo torcendo! Não! Vamos tomar um xingão! Ele tava digitando? Não sei, ele freou ali do nada, mano. Eu que tava digitando aqui. Ai. Portela! Joga direito, Portela! Ficou até sem cabeça meu boneco pra mim. Ih, rapaz, ficou sem boneco mesmo, velho. Sem cabeça, na verdade. Tá, vai lá. Portela. Tô com lag. É sempre isso. Eu tô com lag. Tá, o jogo tá bugado, é sempre assim. Tô com lag, o jogo tá bugado, meu cachorro tá jogando, meu amigo tá jogando. É verdade. Ai, meu Deus. Tá bom, agora a gente vai mitar, vai. Galera, a gente não pode deixar eles passar na nossa frente agora não, hein. Vamos lá. Só vamos, moço. Eu vou pegar, por que o cara coloca colete, velho? Não interessa. Né? Eu peguei, tô nem aí. Olha, os caras se voar aqui, a gente ainda pode dar uma protegida aqui, pô, cara. É, eu tô em pé aqui, cara, você é louco? Ah, eu sou meio marmota, né, velho? Então... Ó. Ai. Eu vou acertar esse cara de moto. Cuida do mar. Vai. Eita, não vou não. Vai dar ruim. Ai. Morreu! Nossa! Ele errou, ele mesmo voou sozinho, mano. Morreu? Não, ele tá ali, mano. Só que ele tá bugadaço. Eita! Ah, velho. Eita, nós tá caro aí. Ele correu pra dentro do bagulho. Entendi. Mas eu acho que não tem como ele sair. Ah, tem como ele dar a volta. É. Cara, como é que os caras conseguem atirar tão bem no pneu, velho? Não sei. Ó o Léo vindo. Eu não sei. Olha o Léo vindo. Ó, atira lá no Léo, gente! Atira no Léo! Isso. Ai, olha a mina. Ele acertou ainda? Acertou longe, né? Não. Ai, tá vindo o cara aqui. Não, ele errou. Tem granada aqui perto? Tem C4 aqui perto? Eu não vi ele jogando, não. Meu Deus, galera. Como é difícil essa vida. Ó, acertei. Não. Ai, meu Deus. Explodiu alguma coisa aqui perto. Eu acho que foi o bujão. Rapaz, tem uma granada aí perto. Ai, meu Deus, tô com medo. Ai, caraca, eu escutei também. Vou pra junto com o tio aí, mano. Eita, nós. É louco, cachorro. Ó o Beto, tá aqui. Mata ele. Oi, levanta. Ai, nossa. Ai, atropelou na hora que eu fui subir, velho. Não. Miserento. Só tem eu. Ah. Véi, a gente é muito ruim, mano. Ó, o Vildomar colocou do lado do Chabal, velho. Tá mirando o Vildomar, o cara não tava nem vendo, velho. Nossa, o Vildomar se matou, velho. Como é que ele não matou o Chabal? Pois é, tá roubando. Roubou, mas olha que miserável. Safado. Todo verso tem alguém que quer roubar, né, velho? É incrível. Deixa eu ver, vai. Tem uma mina do lado dele, velho. Do Chabal? É. Cadê? Eu tô só escutando. Ah, eu tô vendo ali também, ó. Tá vendo. Se ele dá um passo pra trás, pra esquerda ali, morre. Nossa, na hora que eu fui subir, galera. Eu fui subir ali, o BT chegou rápido. Ih, mano. Tem outras aí. Ih, rapaz, chegou. Eu vi ali, ó. Atira na C4, mano. É muito mais sucesso, cara. Ele não tá pensando, velho. Atira na C4 quando o carro estiver passando. Você é burro, cara. Que loucura. Ai, o cara se matou e matou ele junto. Nossa, tinha granada, velho. Ah, o que aconteceu, né? Tipo, foi exatamente isso. Ele passou em cima da granada de aproximação, o carro explodiu, né? E aí, o que aconteceu? No carro explodiu,
ele tava meio perto da explosão ainda e morreu. É mesmo, é? Ô, Vildomar, você roubou, hein? Todo verso tem alguém que quer roubar, né? Incrível isso, mano. Alguém quer fazer um negócio diferente da proposta do negócio. Ai, meu Deus. Ó, time, agora vamos prestar atenção. A gente vai virar isso aqui, time. Tomara, né? Porque o negócio tá tenso. Aham, achei uma escada e fui lá ver o que era, né? Aí você vai se sofrer impeachment e você vai ver no que deu. Olha no que deu, exatamente. Ai, ai. Go, go, go. Go, go, go. Go, go, go. Vamos lá, cara, sério, eu vou de motoca. Ah, o Tyrus. Ah, o cara já pegou esse maldito. Tem Tyrus azulão? Não tem. É. O cara foi ver, né? Fui ver a escada e olha no que deu. É, né? Oh, e outra coisa, a gente tá 3 contra 4 ou não? 4 porque... contra 4, mano. Ah, não, o Reis tá aqui. Beleza, vai. Vamos lá, moço. Ai, meu Deus do tá céu. Tá de motoca, moto? Oi? Tá de moto? Cara, eu tô, mano, bora. Rapaz, eu não boto fé não, hein. Vai, vai. Ai, meu Deus. Essa granadinha de fumaça tira a vida também, ou não? Ai, tira quando você joga. Ai, mano, eu caí sozinho, véi. Ai, monta, ai, monta. Não, Vildomar, não! Você tem que finar de volta, mano. Não. Nossa, véi. O quê? Show, você consegue empinar e sair daí de volta, pô. Sim, sim. Cara, se eu tomar uma bala aqui, eu já era, mano. Vou fazer o seguinte. Pelo que eu vi, se eu levar um tiro já era, então deixa eu sair daqui mesmo. Deixa eu pegar mais mina aqui. Vai. Ó, só se pegando as minas. Ai, ai. Bora. Pronto, okay. Estou com 5 minas de proximidade, vamos lá. Beleza. Tô com as 5 aqui também, porque deu só ruim. Ai, ai. Toma chacha. Oi. O Júnior já era ali. É a hora, hein, Monta? É agora, hein? É agora. Vai. Opa, errou! Ai, droga, acertaram um aqui. Só que não cara, matou. Eu acho que eu consegui colocar mais. Não. Miserável. Eu dei uma manobra muito louca aqui, mas não deu certo. Não, monta! Ai, assassino! Ai, ai! Nossa! Mano, agora vai ser sorte, porque eu taquei as minas de proximidade ali, tá ligado? Entendi. Cara, meu... Ué, peraí, eu não tô... Porcaria, mano! O que é, mano? Cara, sempre vira um pouco pro lado esquerdo ali, tá ligado? Xim. Ó, a sarra, rapaz. Bombeou alguém. Ah, f***. Não xinga. Sai. Ai. Meu carro tá preso! Aí. Ah, eu errei. Sai. Nossa. Eu tô tentando desviar dos caras aqui, mano. Ai. Tá difícil aí, John. Eles estão tentando assim, me acertar, mas estão errando. Ah, eu me matei. Ah, você tava lá dentro. Você me matou como? Eu passei por cima da minha mina. Você tava lá dentro, né? Mas tem outras ali, de carro tu fica preso. Ah, galera, vamos mitar aqui. Nossa, tem um cara ali que é muito cagado, velho. Ele rolou ali. Ai, foi. Nossa, o cara furou teu pneu no ar, velho. Foi, velho. Mano, a minha C4, elas estão ficando, tipo, na parede. Eu não tô ficando... É porque eu tô desacelerando, porque eu não quero ficar lá dentro, tá ligado? Sim. E eu só tô que... com uma vítima, eu matei um. Vamos ver aqui. Vou pegar mais aqui. Cara, eu gostei desse carrinho que tava usando, hein? Parece que ele é mais fechadinho, mais difícil de acertar. Esse daí é o Tyrus. Vamos lá, galera. Eu quero imitar, velho. Eu quero matar os dois ali, mano. Concentração, Monta. Você vai conseguir, velho. Consegue, Monta. Vai lá. Tem umas minas minhas ali ainda, hein? Ai, só... porcaria. Já furou pneu, mano. O negócio que eu vi, Monta, é tu pular meio devagar. Que aí tu não entra lá, tu só joga as minas, tá ligado? Você ouviu o que eu falei pra você que eu tava tentando? Foi mal. Não foi exatamente. Meia hora também, tava concentrado. Vamos lá. Tava tentando a mesma coisa, tá ligado? Então. Tá, já que os caras estão espertinhos, vou passar por aqui. Mete um zigue-zague aí, já era. Já era, GG.
Ah, porcaria, mano. Tem que zigue-zaguear mais, senão eles pegam, mano. Tem que ser que nem maluco mesmo, tá ligado? Não. Ah lá, o pneu, furou o pneu. Dá pra pular ainda. Tá, tô com velô. Vai. Ih, rapaz. Foi. Ah lá, velho, eu sempre jogo no mesmo lugar. Acho que não foi não, hein. Ai! Vai pegar outro carro, mano. Não dá não. Já tô indo. Ah, mano, a gente tem um minuto, assassino. Perdi esse negócio, velho. Que raiva. Eu tô brabo, mano. Não, esse daí é o seu, tá furado também. Você quer saber, mano? Grila aí. Na moral. Vai lá, monta. Cara, é só tirar eles daquele telhadinho ali de cima. Eles então. Caindo ali, tá cheio de mina de proximidade. Moto é mais difícil de acertar, velho. Pois é, mano. Vai, joga. Isso. Vai. Não, mas eu quero subir, tá ligado? Uhum. Agora eu quero subir lá em cima, velho. Tem 20 segundos. Toma, moto. Tinha que ser C4. Mina de proximidade é muito fraco, velho. Ah, demais. Ah, mano. Não consegui. Joga aí, joga pro ladinho. Dá pra subir. Joga pro ladinho aí. Ok. Ok. Ok, ok, ok. Explode! Cuidado pra não passar em cima das suas. Por que que elas não... Mano, eu joguei, velho! Matou dois. Ah, tu matou um. Então, matei um, só que você viu o tempo que ela demorou, velho, explodir? Sim. Ah, demorou demais explodir lá no Belly, cara. Puts, ela realmente, depois que você joga, ela ativa, acho que, tipo, sei lá, 7 segundos depois. Sim, ela demora um pouquinho. Ah, que ódio, que ódio! Ah, é, o servicinho é tipo, mais ou menos. Realmente não tinha nada a ver com mina de aproximação. Tinha que ser a mina de C4 mesmo. Que aí era delícia, tá bom? Bom, galera, infelizmente também, ó, o Portela acabou caindo, né? Mas depois o Razer entrou, a gente ficou desfalcado, nosso time tava bem ruimzinho. Mas tudo bem, faz parte, tá certo? Bom, galera, então é isso, vou nessa, vou finalizar o verso por aqui. Deixa aí uma nota 0 a 5, eu dou uma nota 1 pra esse serviço aqui. Só por causa da mina de aproximação, porque eu acho que é realmente... E por causa do salto também, porque eu acho que o salto tinha que pular por cima e depois descer, né? Aí ficaria muito melhor, tá bom? Galera, vou nessa, um grande abraço. Daqui a pouco tem vídeo mais no canal aí. E também amanhã a gente volta com GTA do Milão de Field. GTA Field. É nóis, forte abraço e fui! Valeu! Valeu, Assas! Valeu, moço!